Ana! Oi, mamãe. Ih, minha filha vai pra onde? Pra casa, é? Tu rendo culto, é? É. Tão bom esse gato. Bora, mãe. Vem. Dá mão. Quer não? Quer não, mão? Quer não? Vamos, que a estrada é longa, Hanna. Bora. Vamos. Lá está o Juan. Bora, bora, bora. Olá. Tá cansada? Vai pros braços agora? Cuida pra não cair, mulher.